Saudações, irmão e irmã das almas. Sejam bem-vindos ao canal Equador das Coisas, mais uma vez. Este canal, este espaço que tenta de alguma maneira, de alguma forma, aproximar livros de pessoas. Hoje eu trago para a discussão, para as minhas impressões, o livro do filósofo esloveno nascido na Iugoslávia, Slavoj Žižek. Pandemia, Covid-19 e a reinvenção do comunismo. Este livro faz parte da coleção Pandemia Capital, da editora Boitempo, que ao longo de 2020 veio publicando uma série de vídeos relacionados ao momento atual pandêmico, trouxe aí algumas reflexões de importantes teóricos, importantes cientistas, filósofos, sociólogos. E eu já fiz aqui no canal a leitura, né, e as minhas impressões, e trouxe as minhas impressões acerca destas leituras. E vocês podem acompanhar aí no arquivo do canal. Procurem por esse tipo de capa assim, onde tem de alguma maneira exposto, né, o vírus. Pode ter certeza que é algum livro desta coletânea, Pandemia Capital, ok? Neste livro, o Slavoj Žižek, ele propõe várias formas de pensar a pandemia, só que o principal feito, talvez, desta coletânea de textos curtos seja a ideia de que o mundo anda precisando mesmo de um senso de coletividade maior. Certo? Quando a gente trabalha a questão do comunismo, né, muitas pessoas pensam algo exagerado, retornam à ideia do comunismo praticado, o socialismo, né, praticado pela União Soviética, a militarização das práticas sociais envolvendo aquele tempo, aquela época, né, que nada se assemelha à real utilidade do pensamento marxista. São coisas totalmente diferentes, né? O livro é dividido em alguns capítulos, né, que são, na verdade, artigos diferenciados, ensaios diferenciados. Começa com o vírus da ideologia. O Žižek vai trabalhar, né, a questão do vírus, englobando aí as ideias capitalistas, as ideias comunistas, o que um diz, o que o outro diz, de modo que ele começa a traçar o que eu falei agora, a ideia de que o capitalismo está dando sinais de fraqueza, o capitalismo está dando sinais de ruptura e que, de alguma maneira, a pandemia do novo coronavírus veio ao mundo, né, nesta época, para dizer isto, que nós, seres humanos, precisamos nos atentar mais para questões coletivas, para questões humanitárias que dizem respeito a tudo e a todos. Eu fiz alguns apontamentos aqui ao passo que eu ia lendo, né, anotei algumas coisinhas aqui, eu vou tentar repassar isso a vocês, até porque não é uma leitura leve, né? Apesar de ser um assunto já bem discutido ao longo deste último ano.
A pandemia fez agora exatamente 1 ano, mas o Zizek, ele traz aqui várias novas formulações, digamos assim. Como eu falei, ele começa o livro falando sobre questões relacionadas ao vírus, né, e à ideologia, tanto capitalista quanto comunista. Depois ele começa a fazer uma reflexão sobre estamos mesmo no mesmo barco, voltando àquelas presunções iniciais acerca de ricos, pobres, classe média, como estarão, né, essas classes diante de tudo isso, os estágios da pandemia, os outros vírus, né, que a gente pode citar aqui, o vírus da fome, o vírus da desigualdade social, o vírus do racismo, que são vírus que a gente precisa combater também na sociedade. E isso entra, né, já nas questões humanitárias, coletivas. A gente precisa entender que os governos não estão trabalhando, né, da melhor maneira possível com relação à extirpação de determinados problemas sociais. E ele bate de frente nisso. Ele depois começa a trabalhar questões relacionadas ao isolamento social. E aí ele começa a fazer também algum contraponto com os artigos do Giorgio Agamben, que eu li aqui e fiz passei as minhas impressões aqui no canal, no livro As Reflexões sobre a Peste, né? Reflexões sobre a Peste. Também está aí no canal, basta você rolar a página central, você vai encontrar esse vídeo. O Giorgio era um crítico, né? É um crítico, na verdade, que estava no começo da pandemia, batendo de frente com governos, né, que estavam pedindo à população para parar tudo, para cessar com as atividades sociais, né? Ele não entendia isso como algo benéfico. Ele não entendia isso como algo que fosse ao governo disposto, né, a ser feito. Para ele, para o Giorgio Agamben, os governos não podem, não poderiam fazer isso, porque seria aí mais uma ação temerária e que demonstraria um certo tipo de autoritarismo, um retorno ao autoritarismo, em plena época liberal, neoliberal, né, capitalista, etc. Muito bem. Depois o Zizek vai trabalhar questões relacionadas ao tempo, aos refugiados na Europa, tem toda uma questão especial relacionada a isso. Neste livro você vai encontrar também discussões a respeito da sociedade do cansaço, né, que está sendo bem discutido hoje em dia, tema bastante pontual. E ele finaliza defendendo a ideia, né, como eu falei para vocês, de que o comunismo, não como a forma militarizada, né, que acontece ali na União Soviética, na época da Segunda Guerra Mundial, pós-Segunda Guerra Mundial, principalmente. Não como o comunismo chinês. Sabemos que há uma série de fatores aí que são polêmicos, né, ao governo chinês, mas que precisamos respeitar. O Zizek, ele vai apontar como o período pandêmico, de certa forma, um tempo de aproximação com os preceitos
com os conceitos de comunismo, de sociedade, né, de global, de algo global que una povos e não que afaste os povos. Muito interessante, desses livros que eu li da coleção Pandemia Capital, este foi o que mais me chamou a atenção, que mais me tocou, e eu recomendo fortemente a todos que possam, porventura, se interessar, né? Slavoj Žižek, Pandemia, Covid-19 e a reinvenção do capitalismo, do comunismo, perdão. E a reinvenção do comunismo. É isso, meus amigos. Tem muita coisa interessante neste conjunto de ensaios e artigos aqui, viu? Se eu fosse você, eu começaria a ler ainda hoje. Saudações. Acredite. O livro, a leitura, pode transformar você, pode transformar a sua vida. É nisso que acreditamos. A gente se encontra em breve neste mesmo canal. Aproxime a leitura de pessoas, compartilhe esse vídeo, ajude este canal a ganhar mundos. Um forte abraço e até mais.